É isso aí, pessoal. Estou aqui no sítio Feijão, popularmente 16, BR-116, destino Ceará. Então, gente, vamos contar uma história muito triste que aconteceu aqui no dia de um casamento aqui de um senhor, nesta região. Eles foram casar, esse jipe vinha com 11 pessoas, inclusive o noivo e a noiva, já vinha casado. Quando foram entrar aqui, ó, nesta entrada vinha um ônibus atrás e pegou de cheio. Morreu 10 pessoas no dia. Tudo queimado. Houve um incêndio. Só escapou o noivo. Ele ainda hoje é vivo. Vamos contar essa história aqui agora no nosso canal Sertão Mamoeiro. Vamos mostrar as 10 cruzes para você ver um pouco dessa história acontecida aqui nos anos 70, aqui no município de Salgueiro, Pernambuco. Pessoal que nos acompanha pelo nosso canal Sertão Mamoeiro, gente, estou aqui diante de 10 cruzes de uma tragédia que aconteceu em 1970, aqui na BR-116, perto do Feijão, popularmente o 16. Então, gente, ó, aqui passa a linha do trem, né, a Transnordestina. E bem aqui do outro lado, ó, já dá para ver, ó, a BR-116, né, que nós estamos aqui na região de Salgueiro, mas ele vai em procura do destino do Ceará. Então, aconteceu uma grande tragédia num dia de casamento aqui, justamente nesse setorzinho aqui. Então, gente, a gente vai contar um pouco dessa história. Eu conheço essa história há mais de 20 anos. E foi uma história triste, porque houve um casamento e um jipe vinha muito cheio com o pessoal do casamento. Mais ou menos umas 10 pessoas, 11 pessoas, não era? 11 pessoas, e bateu no ônibus que vinha na BR. E aconteceu uma tragédia que morreu 10 pessoas. Vocês podem ver aqui as 10 cruzes. Ainda hoje estão aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, gente, a noiva morreu e outras pessoas, e o noivo não morreu. Eu estou aqui com um rapaz, é até um pouco jovem, mas ele vê, ouve falar bastante sobre essa história. Eu vou conversar um pouquinho com ele aqui. Oi, amigo, bom dia. Bom dia. Como é teu nome? Ivanildo. Ô, Ivanildo, você conhece o noivo, que foi o noivo do dia desse casamento? Conheço sim, é Simplício. Seu Simplício, né? Ele ainda hoje é vivo, né? Ainda hoje ele é vivo, nunca casou de novo. Nunca casou, ficou com uma tristeza profunda, né? Com mágoa, né? Com certeza. A noiva morreu na hora aqui, né? Morreu na hora a noiva. E houve incêndio? Houve incêndio sim, o ônibus pegou fogo. Agora eu não sei dizer se morreu alguém do ônibus, mas pegou fogo o ônibus. Foi, né? Isso, o jipe também. O jipe também, né? Isso foi por volta de 70, mais ou menos, né? Foi no, mais ou menos nos anos 70. Pra mim, o Simplício falou pra mim que tem 40 anos que aconteceu esse caso. Certo. Foi, vamos dizer que esteja na década de 70, né? Nós estamos aqui hoje no ano de 2020, né? Tenho 45 anos e pra mim ouvir ele falar que já tem 40 anos. 40 anos. Pronto, então foi de 70 para 80, mais ou menos isso, né? Foi isso, foi isso. Então, gente, no dia do casamento houve uma tragédia. Então, amigo, esta região aqui, todo mundo tem um conhecimento desse acidente, né? Todo mundo conhece esse acidente. Nunca esqueceram. Pois é, é um pouco triste, mas é um pouco da história do nosso sertão nordestino. E, gente, aqui, bem próximo também tem a barragem de Milagres, a barragem... que está sendo cheia nesse momento com a água do Rio São Francisco, que a gente vai lá também dar uma olhada. Meu amigo, muito obrigado pela sua boa vontade de ter vindo aqui comigo, porque eu estava olhando aí, mas não estava encontrando as cruzes, né? Obrigado, mas você. Essas cruzes são antigas pra caramba, desde o tempo do acidente, né? Desde o tempo do acidente. Fizeram de ferro, fizeram bem feita. Então, gente, aqui foi uma tragédia nos anos 70, no dia do casamento do senhor Simplício. Simplício. Pessoal, um abraço a todos. O nosso canal Sertão Mamoeiro, a gente sempre conta várias histórias e acontecimentos. Mas não podemos esquecer as histórias do passado para que a nova geração também tenha conhecimento das coisas que já se passaram. Um abraço a todos. Vocês podem curtir e compartilhar um pouquinho das histórias desta terra. Então eu vou continuar filmando aqui para vocês verem o acesso aqui à BR. Se algum dia vocês quiserem passar aqui para ver, é muito simples. Ó. Aqui é o Feijão, cresceu pra caramba. Há 20 anos atrás não tinha tanta casa assim. Essa ponte fizeram por motivo da linha do trem, a ferrovia, né? Ferrovia. E o local exato do acidente foi aqui perto desse juazeiro, né? Mais ou menos. Com certeza. O jipe vinha... Agora um jipe com 10 pessoas. Com 11. 11.
Um Jeep com 11 pessoas, rapaz, vinha bem empaulado mesmo, né? Só escapou o noivo. O noivo. É, ele ficou queimado também? Queimou bastante, quase morre no hospital. Meu Na Deus. Época, até Tapuru criou nele, que ele falou. Dentro do hospital. Oh, meu Deus, que situação, né? É, isso, gente, aconteceu nos anos 70, esse acidente terrível aqui. O trator dele foi... Vinha para entrar na pista... E quando vinha um ônibus e bateu. O Jeep vinha com 11 pessoas e morreu 10. É, escapou somente o noivo, não foi, amigo? Só o noivo escapou, simples. E todo queimado, ficou queimado? Queimado, todo queimado. Até bicho criou nele. Meu Deus do céu, que situação. Aí ele ficou sendo tratado em Salgueiro. Em Salgueiro, depois o doutor Romão levou ele para... essa casinha próxima aí. Recife, lá foi que ele... Conseguiu sair de lá com vida. E você conhece ele? Conheço ele muito bem. Ele anda sempre aqui no Sítio Feijão, porque ele é daqui. É daqui, né? É Simplício. Simplício. Muito bem. E vou te fazer uma pergunta. Quando o Jeep ia, já tinha casado ou ia para casar? Já estava casado. Já estava vindo para curtir a festa em casa. Ah, então nesse caso ele vinha na pista no Jeep e bateu o ônibus... Ele vinha na pista e entrou de uma vez e o ônibus pegou ele. Ah, sim, então eu falei até errado aquilo mesmo. Eu pensava que eles iam entrando na pista e bateram no ônibus. Não, não, então nesse caso ele entrou... Quando o Jeep entrou, aí o pegou de travessa, saiu levando. Pegou fogo o Jeep, pegou fogo o ônibus. Do ônibus não sei dizer se morreu alguém, mas com certeza morreu, que pegou fogo o ônibus também. É, né? E ele escapou por sorte, todo queimado. É. Então, quem sabe se não foi mais do que 10, né? Pode ser. Nós estamos contando essas 10 cruzes do Jeep. Foi os que vinham, os passageiros que vinham no Jeep. Então, meu amigo, muito obrigado por estar interagindo com a gente aqui também no nosso canal Sertão Manoeiro. Então, aqui sou o repórter Matuto Antônio Rufino, diretamente do Sítio Feijão, aqui, município Salgueiro. Município Salgueiro. Um grande abraço a todos.